Nosso objetivo central é abraçar o mundo e demonstrar que o abraço muda muita coisa. Nós, todos os clubes de todas as cidades do Brasil inteiro, juntamos e resolvemos fazer essa campanha para acolher o mundo e para demonstrar que a gente está em tempo de mudança, que hoje em dia a gente nem ouve bom dia mais, e para tentar mudar isso, nem que seja por um momento. O que vocês notaram na reação das pessoas ao serem abordadas por pessoas que não fazem parte do dia a dia, não convivem, não são conhecidas, e logo de cara recebem um abraço, um bom dia? O que vocês perceberam nas pessoas? Realmente, mas é muito gratificante, porque muita gente agradeceu e falou que a gente realmente estava fazendo uma boa ação. E eu acho que o nosso objetivo central é isso, é abraçar mesmo e transformar um abraço em um sorriso. Isso é muito gostoso. Quem recebe um abraço e dá um abraço não sofre do coração. Muito bom. Essa iniciativa de jovens e para divulgar essa campanha é muito bom. Léo Clube significa liderança, experiência e oportunidade. A gente tem oportunidade, adquire experiência e nos tornamos líderes. E esse é o nosso objetivo.